Olá galera, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos ao canal Plantar em Laje com Hélio Mulekote. Galera, quem disse pra vocês que não dá pra vocês colher umas vindas pitaia aqui, ó. Tá dando tudo certo, galera. Se inscreva no canal, compartilha aí, ó. Se vocês tá aprendendo aí, ó, linda pitaia, galera. Essas coisas lindas aqui, que maravilha aqui que eu tenho aqui, ó. Beterraba, galera, ó. Beleza? Olha os mamão, galera. Tudo orgânico, tudo orgânico. Os morangos aqui, ó, o vaso. Simples vaso aqui, galera. Você pode ter essas maravilhas em casa, um pequeno espaço que você esteja aí, beleza? Aí, galera, minhas pitaias aqui, ó, tudo florindo. Mostrei aquela primeira lá e essas três aqui. Essa aqui já tá dando. Eu vou estar colhendo um pepino, galera, pra estar complementando o meu almoço aí. Tá bom? Deixa eu segurar aqui. Vou botar esse pepino aqui que eu vou estar aproveitando a terra. Ó, galera, tá no ponto já, viu? Aqui, ó. Aí, galera. Cortando, vou estar mostrando pra vocês lá embaixo lá, tá ok? Esse leite tá tudo no ponto. Tem um no canal ali. Esse até caiu já. Vou estar cortando. Tá mostrando pra vocês, beleza? Tá bom? Aqui já era. Composteira aqui, galera, ó. Depois aqui na composteira. As minhocas traziam uns lindos humos pra mim aí pra pôr na terra, beleza? Tem a composteira aqui, ó. Pra tá colhendo os humos pra pôr na terra. Tá bom, beleza? Beleza, então galera, então sejam bem-vindos ao canal Plantar em Laje com Hélio Mulekote. Se você não for inscrito, se inscreva no canal, galera, beleza? Você está aprendendo aí como colher uns lindos maracujá, ó. Tá quase no ponto esse maracujá aí. Já saiu aqui, ó. Deixa ele aqui, né? Ó, aí galera, saiu aqui já, ó. Já tá maduro já, hein? Creio. Tá fazendo um lindo suco aí, ó. Maracujazinho. Tudo de bom. Tem um outro ali. Beleza, então? Vamos se inscrever no canal, um forte abraço aí, Plantar em Laje com Hélio Mulekote, vou estar mostrando pra vocês lá, quando eu cortar esses pepinos aqui, beleza galera? Aí vou estar finalizando lá, bora! Tudo orgânico. Finalizei lá, ó, ó meu maracujá, galera, olha o tamanho disso, galera, pesado, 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 acabei de tirar lá da minha laje, quem disse que vocês não podem ter, ó, um maracujá desse, olha os pepinos, galera, lá eu vou estar cortando aí, ó, pra vocês verem que tá bom, viu? Vou cortar até um aqui, galera. Encosta aqui pra mim, por favor. Ó. Olha, galera. Pra vocês depois eu vou. Aí, galera. Ó, tá no ponto. Olha o cheiro. Cheiro bom, cara. Muito bom demais. Tudo orgânico, galera. Beleza? Eu vou estar fazendo uma saladinha aí. E esses quiabos aqui que eu peguei também lá, galera. Tá no pontinho. Vou estar colocando no arroz. Refogar ele no arroz pra ficar aquele delícia de arroz com quiabo. E a Ora-pro-Nóbis, galera. A Ora-pro-Nóbis aqui, ó. Folha grande. Vou estar lavando ela aí para estar colocando no arroz, cortado em tirinha, folha no arroz, aí fica tudo certo. Beleza, galera? Se você não for inscrito aí, ó, se inscreve no canal aí, compartilhe, comente, compartilhe com seus amigos para eles verem que pode, que tudo é fácil, ó. Colhi uma cebolinha também lá, não tá no vídeo mostrando aí para não ficar aí, deixar o vídeo muito grande. Aqui, ó, pra vocês verem aqui o resultado lá, ó, vocês verem o resultado do meu pepino, tudo orgânico, galera, ó, aí que maravilha, galera, vou até comer um porque é tudo orgânico, tá? Que bom, hein? Tá lavadinho, velho. Tá tudo lavado, ó. Pepino. Olha isso aqui. Vou cortar aí pra vocês verem, ó. Tá vendo aí, galera? Ó. Vocês também podem ter, ó, um pequeno espaço de sua laje aí, ó. Tem uns meninos desses, beleza? Vocês veem que dá, ó. Tá tudo certinho. Fica pra saladinha do almoço. Tudo orgânico. Pepino diretamente da laje Hélio Mulekote.